Policiais civis e militares cercam uma residência no bairro Ibaté, periferia de Lençóis Paulista. Eles cumprem mandados de prisão e de busca e apreensão. A entrada tem que ser à força. Polícia, polícia, vai! Em outra casa, os policiais têm que arrebentar um portão. O suspeito ainda está na cama, é acordado e não tem como fugir. 20 policiais civis e militares participaram da operação. A operação, que precisou do apoio dos cães do canil da PM, tinha como alvo esse homem. Alexandre Luiz da Silva, conhecido como Lelê, de 35 anos, era chefe do tráfico na cidade. Segundo as investigações, o criminoso gostava de ostentar. Na casa dele, uma lancha avaliada em 50 mil reais, uma moto de 600 cilindradas, de aproximadamente 30 mil, e um utilitário de luxo, com preço estimado em 45 mil, foram apreendidos. O traficante, dono desses veículos, era procurado pela polícia há mais de 7 anos. Desde o início, quando as investigações comprovaram a relação dele com o tráfico de entorpecentes, várias operações foram desencadeadas na tentativa de prendê-lo, mas ele sempre conseguia escapar. E isso só acontecia porque ele contava com uma rede muito eficiente de distribuição dos entorpecentes. Ele era ágil na distribuição das drogas, evitava guardar as drogas em casa. E ante as informações que nós recebemos aqui, finalmente nós aqui da Polícia Civil e da Militar conseguimos prendê-lo hoje. As investigações continuam, porque a polícia tem informações de que o traficante investiu parte do dinheiro que ganhou com o tráfico na compra de caminhões. Estamos investigando nesse caso, acreditamos que sim, acreditamos que ele tem algum patrimônio no sentido de caminhões, essas coisas. Uma das estratégias da quadrilha, comandada por Lelê, era evitar a venda de grandes quantidades de drogas. Ainda assim, foram apreendidos 312 pinos de cocaína, pedras de crack e uma porção de pasta base. Na mesma operação, outras duas pessoas foram presas. Uma delas tentou reagir e foi contida pelos PMs. Houve sim uma hostilidade, né, por parte de um familiar do investigado, que investiu contra a equipe da Polícia Militar. Houve aí necessidade de uso da força moderado, né? E a detenção do indivíduo. Conseguimos, né? Conseguimos com a eficiência das duas polícias aqui, na agilidade, né? Na coleta de informações. Conseguimos fazer isso aí, hoje é contento.